Alô, galera, aqui é o Tio Comum pra continuar a série de Mantes versus Homens. A gente parou na fase de... Já volto. Voltei, galera. A gente vai continuar a série de Plantes versus Homens no episódio... deixa eu contar aqui, galera. 4... Eu tô no lugar da... Eu não sei porque eu disse da spoiler, sendo que eu já gravei tudo. 34... 35, 36. Ah, esse aqui é o episódio 38 de Plantes vs Zombies e bora que continua. Alerta, usuário David, meus sensores detectam zumbis. Mochileiros, por favor, podem levar minha bagagem. Não, é isso. Eles armam barracas em quadrados dourados e elas geram zumbinhos. Zumbinhos barraqueiros. Ah, ali, ó. Já viu, galera? Mas não é tão difícil assim, não. A gente é bom. Nada que é um perfuramento de zumbi. Já volto, galera. Voltei, galera. Ó, a última planta que eu vou escolher vai ser... essa. E vamos lá. Começa a acelerar de tempo. Já vou fazer uma coisinha. Agora começar a vir zumbi. Deixou a vitaca. Já morre. Esse bicho é fraco, hein? Ninguém me para, né? Ah, só ele, né? Só ele que me para. Só ele que me para, cara. Ele já tá no final da fase. Oxe, eu nem vi. E viemos a fase número 17, com dificuldade, que a gente nem conseguiu botar muita planta, mas ganhamos. Plantinha nova pra gente bloquear. A gente vai desbloquear nesse vídeo. A Caé pode desbloquear já. E vamos lá. Aí, ó. A plantinha nova. Olha. Ih, tá com a dúvida, que bosta. Se eu soubesse, eu nem jogava essa fase. Eita, deu pra ver o que ela tinha feito, né? Ó. Olha, perdeu um zumbi, é isso? Isso é forte. Toma. Não vou ver se vai ser difícil. Pode me dar bagagem, não vai servir de nada. Agora o tempo já tá no final da fase. Mata. E vencemos a fase de número 18. E
vamos lá pra fase 19 e depois a 20. Se der tempo, a gente joga 21 também, né? 5 fases de um vídeo vai ser bom pra progredir. Não tem zumbi novo, graças a Deus não tem zumbi novo. Tá. Essas plantas aí eu vou usar as mesmas plantas, que eu acho que vai dar certo. Talvez. Ou talvez não. Eu não sei. Vai que dá certo, vai que não dá. Eu já sei até não dar certo, mas eu confio que vai dar certo. Ah, não vai dar certo não. Se aquele bicho tá ali, não vai dar certo. Se aquele bicho estiver ali, não vai dar certo. Tá, voltei, galera. Ainda bem que essa planta é barata. Na verdade, essa planta é de graça. Ah, não. Ah, não, gente. É difícil. A gente consegue. Sim. Tá de longe, hein, galera? Voltei, galera. Vamos aqui, ó. Desbloqueamos a plantinha nova. Agora a última... acho que é a última fase do vídeo. E se der tempo, a gente joga mais uma. Olha, tá escrito Z ali, ó. Z. Aí, a gente bloqueou a plantinha. E vamos lá. Opa, já posso colocar mais um? Já co... Ah! Começa assim, pô. Eita, ali em cima, ferrou. Ah, não, aqui. Ah, galera. Ah, perdeu. Tô gastando dinheiro à toa aqui. Essa fase aqui não vamos ganhar, não. Pior fase. Aqui é a pior fase. Olha isso, gente, não tem nada. Consegui sol. Tá. Pronto. Eita. Pronto. Opa, estamos no final. Estamos no final, vamos ganhar. O que aconteceu com o bichinho ali? Ali no fundo? Ah, tá. E... vencemos a fase de número 20. A gente vai jogar agora a fase de número 21, que vai dar tempo. Olha, Penny. Um trequilho brilhante. Meus sensores indicam que este amuleto aponta para um desafio perdido há muito tempo. Então vamos fazer uma descoberta? Não, isso é que eu sei. Aquele negócio lá
Igual da Pirâmide da Perdição. Eu até joguei umas fasezinhas na Pirâmide da Perdição. Eu não vou jogar isso. Tanto que eu tô podridão. Tá, agora vamos pra última fase do vídeo. Não jogo esse jogo de tempo do podridão, só jogo do... aquele coisa lá. Ih, fase coisa. Já sei que não é coisa boa. Sabe, ó, é coisa boa mesmo não ali, ó. Esse aqui já é o sétimo, quinto vídeo de Plantio Exame, dia tá no final. Serão 7 vídeos, bem mais rápido. Opa. Primeiro deixa o bicho lento. Esse efeito é pra sempre, eu acho. É só cair mais sol, bom. Quanto mais tempo é melhor. Acelera o tempo. Come mesmo. Esse aquele papazão aí. Papa tudinho, hein, amigo? Aí, sapinho, come. Come ele. Come ele. Come ele. Boa. Boa, sapinho. Eu gostei do sapo, hein, galera? Eu gostei do sapo. Opa. Não vai matar um amigo não, tá, cara? Não, você não tá fazendo isso. Abusado. Vai morrer também. Pronto. Muito mais fácil de resolver um problema. A dúvida dele deve ser legal, né? Mas eu não vou fazer questão. Legal, gostei, gostei. Caraca, ele come rápido. Melhor coisa. Já vai comer aqui de comida. Não deixa não. Consegui fazer um solzinho. Eita, engole aí, bichinho. Engole aí, engole aí, bichinho. Voltei, galera. Opa. Olha, come mais de um. Come mais de um, né? Ah, pensei que ia. Come aí, bichinho. Já vamos ganhar a fase de número 21, com facilidade. E vencemos a fase de número 21, galera. 5 fases de um vídeo. Olha que o vídeo só vai ter 13 minutos de duração. Muito fácil. Então, no próximo vídeo a gente joga 22, 23, 24. E se der tempo, a gente joga 25. E depois é 26, 27, 28. E depois é 29 e 30. E depois é 31 e 32. Não, ó, 29, 30 e 31 só. Então, galera, esse foi o Bichurão que estou gostando. No próximo dia a gente joga a 22, 23, 24, 25, se der tempo. Se inscreve no canal pra gente bater 1000 inscritos. Eu sei, quando esse vídeo estiver saindo, a gente tem chance de bater 1000 inscritos. E esse foi o Bichurão que estou gostando e fui, galera!